Sabia que isso daí existe na vida real? Essa Boa base noite, gente. Bora aleatória? pra cima. Dá um tiro no bumbum. Não, boa noite não. Não? Bom dia então, que eu vou. Não. Quem ganhar já sabe como é que funciona, né? O Ah, vídeo fica com o seu mano. nome, menos com o do Gabriel, que já tem 200 vídeos no meu canal. Ah, não, isso não vale, ô, caramba. É, aquele lá. Deixa eu ver. Vou ir no YouTube. Se começar, você dá um grito. Pra quê, mano? Não? Proteja o refém. Virou? Notifique a sala. Se começar, me dá um Nossa, grito. mano, por que que não escolheram lá embaixo? Começou? Isso, vocês escolheram lá embaixo, mano. Era melhor. Aqui é melhor, mano. Pô, quem que escolheu aqui em cima, mano? Eu Coloquei nem votei, embaixo. mano. Era lá Eu embaixo que é votei melhor. Quero embaixo. escolher. Eu Eu não votei votei. embaixo. Hã? Não Também não voltei. votei. Também não voltei. Não, voltei embaixo. O Coia. Mas não Coruja. votei, irmão. Ô, Coia, você votou em, aqui em cima? Não, olha o Queiroz, tá online, hein? Ativando câmera. Então quem voltou? Não Ah, votei, mano. já sei. Foi o Coin, hein? Não fui eu. Não, aqui é bom, pô. Não, Aqui não foi é ruim, o não. Bunnet. Foi o Bunnet. Tô ligado. Gente, esse bullet, mano. Vai forçar Benatal, aqui ou não? lixo. É Natal, vai, Seu cara. Benatal. Fica no objetivo, fica um aqui. Fechou. Oi. Oi, Gabriel, tamo junto. Tô zoando, vou sair daqui senão. Ó, os caras vão quebrar aqui, mano. Tô ouvindo tiro daqui. Não, é eu que tô atirando aqui. Oi, meu Deus, no Ó. meio do. Caralho! O cara já entrou, mano! Ah, não! Ô, oh, para! Quem tava marcando? O Benatal! O Benatal vai morrer! Joga C4! Ô, oh, coruja! É, os caras já estão naquela salinha lá do objetivo. Morreu, Conha! Matou o refém, trouxa. Ah, trouxão, vai, mata o refém, ó. Lá eu corri da granada e deixei ela Retardado, depois voltar escolhendo. Não lá, sei o que ele foi fazer ali, mano. Que Sozinho lá. gostosinho! Eu não sei o Bem que na esse cara fez bundinha ali. Você viu eu só afastando um da pouquinho pra refém. trás? Eu morria, mas Eu o vi, eu refém vi, também eu vai. Você vi. viu a jogada? Quase levava a blitz ali, trouxão. Se eu for devagarinho, você era Ele ia levar o humilde. blitz Eu ali. vi. Nossa, mas tinha que botar pra excluir aquele Lucas ali. O cara é nível 11. Quem? 0.0, 0.0. Ah, é casual, cara. Não é ranqueada, não. É casual isso aqui? Não é hoje que eu ganho dinheiro, não. É. Ah, mano, Ah, casual. mano, casual, Benatal tá tava bugado. jogando até Casual. sério. Ô, Benatal, pô. Porra, mano. Vai se fuder. Benatal. Casual, mano. Falou. Minha Lola. O bagulho não pulou, eu não Ah, consigo pensei que pular. fosse ranqueada, mano. Puta que eu pariu. Ah, ranked eu Ranqueada vou essa aí. ruxar. Ô, ranked eu vou ruxar, foi foda. Embaixo não é. É, casual eu vou ruxar, Ah, mano. mano. É Vem em pra cima, cima é aí, o que eu mesmo vou morrer lugar, o aqui mesmo também. lugar. Mesmo lugar do que a gente. Então ruxar aí, tipo, foda-se. Inserção em 10 Ah, por que tem que ser casual? Eu tenho certeza que é o Benatal. E aí, Nossa, Queiroz? um Tá grupo, vivo, eita Queiroz? porra, surgiu do nada, mano. Boazinha gostosa, Do hein? nada! Onde você apareceu, Do assombração? nada, escudo uma vez. Tá vivo, filho da mãe. A Ah, mulher então. Eu dominou mesmo. gosto. Tirou Eu cerveja, tirou headset, tirou videogame. gosto da risada do Benatal. O Benatal e do Queiroz. É mó da hora. Benatal tem risada? Benatal faz tempo que não faz isso, hein? Piadista esse Queiroz, né? Nossa, irmão. Olha que Ô, tá louco! bocão.
Deu um tiro na puta e não morri. Tá na janela. Não, não esquenta não. Tá na janela. Janela, janela. Lá em cima. Aqui? É. Frost. Aqui? É. Pega logo esse refém, tio. Eu tô sem Ashe, fui quebrar. Não, explode esse trem aí logo, explode isso aí, irmão. Ih, vai cortando a faquinha. Ô, Gabriel, solta esse negócio aí. Ou o outro na Frost aí. Tira ele da Frost. A câmera recorda aí em cima de você. Eu tô sem Ashe, Conha, ó. Por que? Tô você gastou Ashe. Tudo? Sim. Inimigo restante. Ó, oh, Benatal, me ajuda aqui. Ó, tem Frost aí, Benatal, tem Frost. Vi tiro aqui, mano. Ai, meu Deus do céu, quando abri é caixão fechado, ó. Ó, ó, cara, ó. Ai, caralho. Esse é, ah. Eu só não atirei porque eu queria zoar com o Jäger. Jäger ficou me olhando. Ô, arminha feia da porra essa aí, hein? É igual o coin, feio. Ô, louco! É, se você me achasse bonito, ia dar uma bicha feia também, que é Babi Maria, viu? Nossa, que nós, falando mal de você aí, que nós. Não deixava, não. Ô, louco! É. Tá assim, hein? Então assim, ó, tá jogando Rainbow Six. Ó, okay, cê viu o vídeo hoje, Queiroz? Ali no menu. Os caras me matando o Capcom ontem? Fortificação, você precisa ter um refém seguro. Olha o vídeo, mano. Faz, a gente vira. Eu mirei na pra destruir o Capcom. Tava eu aí e o Naldo veio correndo. Tava pra passar correndo. Pelo Capcom. Matou nós aí três. Aí o Naldo tava veio três correndo. Tava três... Passa correndo no meio do Capcom, mata nós três, mano. Oregon. Base. Não, base, agora a gente tá base. Mas naquele vídeo lá a gente tava Oregon. Isso, ai. Passa na frente, viado. Não era Oregon, cara. Ô, seu Doc, ó. Se você reclamar que eu tô... Preferia eu sem headset. Ia ver. Tem mais arame aí? Solta arame nesse treco aqui, bicho. Tá bom. Tem arame? Solta arame nesse refém. Vamos dar a volta? Vamos dar a volta aqui, ó. Com arame. Falta essa parte aqui, ó. Cara, onde que eu posso pôr? Colocando em tudo aqui. Oxi! Ah, o Benatal. Fui eu, coruja. Vindo aqui. Conha, você deitou ele. Boa. Matei. Ah, não dá. Ah, se fuder, tio. Que isso? Cortei amanhã, não vem nada. No pré-fire. Tá ali. Ai, naquela casinha, naquela parede molha. Na sua esquerda também. Ui. Deixa eles pegar o refém, deixa eles pegar o refém. Sai do refém, sai do refém, deixa eles já pegar. Já era, mano. Agora já. Nossa, que boca. Fora na missão. Cara, eu agora. Ah, o Pixel. Nossa, matou até o refém. A gente podia ganhar, né? É. A ideia era essa.
Mas não deu muito certo não. Puxa uma gringa pra nós aí, Queiroz, convida a gente. E na cadeira, ah aí, não, gringo não, vou cair. Você também cai? Todo mundo zoado nessa internet, velho. Zoada? Não, eu não caio. Precisamos encontrar o refém. Vou de blitz. Meu blitz tá como cavalo. E eu vou com o Capitão Macumba. Ixi, olha que gostosinho. O que aconteceu que o senhor tropeçou aí? Ô, Benatal, é casual, tá? Embaixo não é, gente, é lá em cima. Vai, tô falando que embaixo é não é, os mano tá descendo aqui. Seus pulguentos. Você só colocou um vídeo com o seu nome, né, mano? Não, tem vários. Coloca o meu nome, senão fica chato. Eu só acho que eu só vi você sendo o primeiro só uma vez. É, sim mesmo. Só uma vez só, pô. Eu vou entrar no rush infinito, mano, quer ver? Onde é que é? No mesmo lugar que o nosso? Ô, Benatal, por favor, para aí, mano. Quebra aqui, ô Benatal, time, bom timinho. De boa, Benatal, fica. É onde lá em cima de novo? Ajuda aqui, mano. Por favor. Alguém, time. Fala pra me ajudar, nenhum me ajuda. Onde você tá, Gabriel? Eu já morri, já. Tá aqui. Acabou minha munição. Vou entrar na faca nessa porra. Vou botar fogo nesse trem, né? Será que eu passo aqui? Tá aí do lado, aí bem, Benatal. É, não, Benatal não é o NT. Alguém presta munição aí? Não tem mais, acabou? Ah, essa frota tá atrás, sei lá. Sai do refém, sai. Oi, filha da puta, tá na escada aqui a frota. Meu Deus. Ah, vá, sério. Ah, errei, eu não sou refém. Pegaram o refém saído. Agora mira na porta, não adianta pegar refém não. Falta refém aí. Ô, oh, moleque, no pistolão verde. O refém não está mais seguro. Não, sai fora. Você saiu fora, não volta não. Sai fora. Desbloqueado. Desbloqueado. Nós está ganhando. Desafiante. Ganhamos. Tá novinha, mano. Ganhando com vida, tá de boa. Não, mano. Coloca lá, eu desbloqueei uma conquista aqui no Xbox, coloca a conquista que eu desbloqueei aqui, né? Mais importante. Ah, é? Conquista frufru. Que conquista você desbloqueou, irmão? Eu?